Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, o caso está a ficar um imbróglio, porque o Sr. Primeiro-Ministro é perguntado sobre o valor de uma medida que tomou, que anunciou ao país. Não sabe. E diz então que não fez estudos. Resposta seguinte, já nos vem dizer, sim, temos estudos, mas não mostramos. Os estudos são secretos. Bem, eu perguntei-lhe e volto-lhe a perguntar. O senhor toma medidas sem saber quanto valem, sem saber quantas pessoas afetam, sem saber o que querem dizer, e o senhor explica-nos. Não, não, é que tomaríamos sempre. Não é defeito, é feitio. É uma ideologia. Nós estamos convencidos que há uns malandrecos de uns desempregados que ganham mais se vão para o subsídio de desemprego. Está enganado. Está enganado, Sr. Primeiro-Ministro. Eu percebo que com uma conversa com o Dr. Passos Coelho e nessa santinha aliança que fazem sobre as medidas do PEC, resultem duas coisas. Exatamente. É que o Dr. Passos Coelho queria votar contra o PEC, depois de duas horas consigo já é a favor do PEC. E o senhor, depois de duas horas com o Dr. Pedro Passos Coelho, já é a favor da redução já do subsídio de desemprego. Eu percebo bem como duas almas gêmeas se entendem tão depressa em duas horas de conversa. Agora, o que isso não traz, Sr. Primeiro-Ministro, é soluções para o país. Não traz respostas ao desemprego. Sr. Primeiro-Ministro, na semana em que há um ataque especulativo de gangues internacionais contra a economia portuguesa, o senhor vai-me dizer que a culpa é dos desempregados? Houve algum desempregado, Sr. Primeiro-Ministro, que provocasse o colapso da Bolsa ou que jogasse no aumento dos juros da dívida pública portuguesa? A sua soluçãozinha é uma campanha negra contra os desempregados. E é por isso que é interessante o debate acerca do investimento. Sr. Primeiro-Ministro, já não é a primeira vez que o faz, mas devo dizer-lhe, um Primeiro-Ministro não deve perder a cabeça, deve ter os pés assentes na terra. E aquilo que o senhor leu é, evidentemente, uma aldrabice. Porque, Sr. Primeiro-Ministro, nós dissemos sempre, sempre, e vai-nos ouvir sempre, é preciso rever o programa de investimentos públicos. Ele é insuficiente, não tem prioridades corretas. O senhor não lê aí. Sr. Primeiro-Ministro, levante-se então e defenda-se, porque eu digo-lhe, se há aí alguma frase que diz que é preciso suspender o investimento público, é uma mentira sua. E como não há, o senhor vai ficar calado. Não há nenhuma palavra sobre isso. Nós sempre dissemos que é preciso, sim senhor, ligar-nos à alta velocidade na Europa. Claro que sim. Mantemos e não alteramos. Sempre dissemos que é preciso um novo aeroporto, no tempo próprio, construído por módulos, com certeza, e não mudamos, Sr. Primeiro-Ministro. E sempre lhe dissemos que as autoestradas da Mota-Engil estão a mais, porque são autoestradas em que não passam carros. E Portugal não precisa de ter o dobro das autoestradas da média europeia, mesmo que custe à Mota-Engil. Lamento muito, não é preciso. Precisamos é de outro investimento público, de outro. Investimento para criar emprego, não é para fazer o favorecimento a consórcios, é para ajudar a criação de emprego. E por isso propusemos um plano orçamentado, detalhado e sistemático para a reconstrução e reabilitação urbana, para a criação de emprego nas cidades pequenas, médias e grandes, para que as pessoas estejam mais próximos dos seus bairros, para que haja menos tráfego nas cidades, para que haja efeitos ambientais, sociais e de qualidade de vida. Isso significa, Sr. Primeiro-Ministro, olhar para o país. É claro que se o Governo está obcecado com a sua aliança com a direita, é claro que se vira contra os desempregados. Vai ter todo o aplauso do Dr. Paulo Portas sempre que cortar no rendimento social. Vai ter todo o aplauso do Dr. Passos Coelho quando cortar no rendimento dos desempregados. Mas na criação de emprego, Sr. Primeiro-Ministro, veja os números de hoje. Veja o que o PEC diz. O PEC desistiu de criar emprego.